Olá pessoal, bem-vindos ao programa William and the Magic Box. No ano passado, no dia 3 de outubro de 2020, eu tive a grande alegria e o privilégio de lançar esse programa aqui no YouTube. É um programa onde eu tenho a minha caixa mágica cheia de perguntas, que através dessas perguntas, todos os meus convidados que participam do programa, eles têm a oportunidade de dividir com vocês todas as suas memórias do passado, o que eles pensam agora do presente e as suas perspectivas do futuro. E com isso, eles têm um grande privilégio de conectar com pessoas do mundo todo. É um programa feito totalmente em inglês, que vai ao ar todos os dias, 10 horas da noite, horário aqui do Reino Unido, aqui no canal no YouTube. E no final de semana, nós temos 4 entrevistas. 2 entrevistas aos sábados e 2 entrevistas aos domingos. A primeira entrevista vai ao ar às 9 horas da noite e a segunda entrevista às 10 horas da noite, horário aqui do Reino Unido. E hoje, dia 1º de agosto, nós estamos comemorando 300 entrevistas no canal. E para comemorar essa celebração, nós vamos ter 3 entrevistas. A primeira entrevista será em português, às 9 horas da noite, agora, com a minha amiga Lígia, que é do Mato Grosso, no Brasil. A segunda entrevista será com o cantor norte-americano Gene Newman, que é de Nova York, que vai ao ar às 10 horas da noite. E a terceira entrevista será com o meu amigo Caio, que é do Paraná, também no Brasil, que vai ao ar às 11 horas da noite. Todos os horários aqui do Reino Unido. Então, eu gostaria de convidar vocês para assistir essas 3 entrevistas. E também queria pedir para vocês se inscreverem no canal, dar um like, porque brevemente eu vou lançar mais entrevistas em português também. Então, para começar, eu quero convidar vocês todos para assistir essa primeira entrevista em português, que será com a minha amiga, querida amiga Lígia, que é de Barra do Bugs, no Mato Grosso, no Brasil. Muito obrigado pelo seu suporte, muito obrigado por fazerem parte dessa caminhada bonita que se chama William and the Magic Box. Espero que vocês aproveitem a entrevista. Muito obrigado. Olá! Tá me ouvindo já? Oi, William! Tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Tudo bem, você? Tudo certinho? Tudo certinho. Olha só, Lígia, então, antes de a gente começar, o jogo, às vezes se eu ficar um pouco travada, porque agora é a primeira vez que eu tô fazendo em português, então se eu travar agora, você me ajuda. Trava nós dois! Então, olha só, então antes de a gente começar o jogo, então, me fala qual que é a sua profissão? Meu nome é Lígia, sou farmacêutica e bioquímica. Uhum. Tenho 3 pós-graduações. Nossa! E atualmente eu não atuo mais na área de bioquímica, de farmácia e bioquímica. Uhum. Eu ajudo meu esposo na nossa empresa. Uhum. E cuido dos nossos 2 pequenos. Lígia, olha só, desde quando você se tornou mãe, qual foi a lição mais bonita que você aprendeu dos seus filhos? Assim, qual foi a lição mais bonita, mais memorável? Ele é amor incondicional. Hoje, a gente deixa muitas coisas pelos filhos, mas é um amor, você faz isso de forma natural, não por obrigação. Você faz isso involuntariamente. Quando você se vê, você já mudou totalmente a sua vida por eles. É engraçado. Mas que nada que faça a gente se arrepender por isso. É muito claro, bom. Claro. Hoje eu tive uma entrevista com uma pessoa também dos Estados Unidos. E ele tem 3 filhos. E ele falou a mesma coisa. Eu falei, qual foi a lição que você aprendeu desde quando você se tornou pai? E ele falou a mesma coisa. Ele falou que é o amor incondicional. Eu acho que é a coisa mais bonita que até hoje ele aprendeu. Lígia, então assim, antes de começar o jogo, então, me fala um acontecimento interessante sobre você, algo interessante sobre você. Eu acho que me doar, eu me dou muito. Uhum. Para tudo na minha vida. É uma coisa assim, minha. Entendi. Eu faço por aqueles de forma involuntária, de forma que eu acho que doar é uma palavra que está dentro de mim. Entendi. Ok, vamos começar o jogo então. Lígia, bem-vindos ao William and the Magic Box. Uhum. Tem essa caixa aqui cheia de perguntas interessantes, perguntas abertas. E eu vou colocar colocar a música agora só um pouquinho pra gente só descontrair antes da primeira pergunta, ok? Tudo bem, ok. Vamos lá.
Lígia, pronta para a primeira pergunta? Vamos para a primeira pergunta. Vamos lá, então. Lígia, o que você mais gosta nos seus melhores amigos? O que eu mais gosto dos meus melhores amigos? Isso. Ai, que a gente nunca se esquece, mesmo estando tão longe. Sempre quando tem alguma coisa em algum lugar, a gente manda mensagem um para o outro para saber se tá tudo bem. E o que você gosta a mais? A gente não se esquece. Acho que esse é um ponto principal, você acha, da amizade dos seus melhores amigos? Sim. A gente, por mais que meus amigos, a maioria deles estão longe. Você, as minhas amigas de Santa Cruz, na Bolívia. A minha amiga Camilinha, que apesar que eu estou sempre em Tangará, mas às vezes eu não a vejo. Então, meus verdadeiros amigos estão longe, mas a gente nunca se esquece. Eu acho que isso que faz a amizade ficar sempre forte. Eu estava falando com outro amigo meu, não importa a distância, não importa línguas. Não. Né? Quando parece, a gente pode ficar... Eu tenho um amigo que mora na Inglaterra, super especial. Quem que é esse amigo? Mas é engraçado que a gente pode ficar, tipo assim, um mês, ou dois meses sem falar. Mas quando a gente se fala, parece que foi o dia anterior. Então, acho que isso que é uma amizade verdadeira, eu acho que é por aí. Eu acho que é... Não tem necessidade de ficar em contato sempre, mas quando tá ali e as coisas vão acontecer naturalmente. É verdade. Lígia, vamos mais para outra pergunta? Sim. Vamos lá então, vamos lá. Olha só, antes da segunda pergunta, é uma coisa interessante. Você é a segunda grávida que eu tô fazendo no meu programa. Eu fiz uma entrevista. Eu fiz uma entrevista com uma grávida, eu trabalhei com ela muitos anos atrás, eu a convidei e ela aceitou. Mas eu não sabia que ela estava grávida. Aí eu comecei, ela é inglesa, comecei a conversar com ela. Aí eu falei bem assim, então, o que está acontecendo com você agora e tudo? Ela falou, olha, eu tô grávida de quase oito meses. Eu falei, o quê? eu estou grávida quase terminando, né? Tá vendo? Vamos lá, Lígia, próxima pergunta, vamos lá. O que te magoa? O que que me magoa? É isso. Eu acho que não ser verdadeiro, eu disse sobre aquela questão de ser verdadeiro, não ser verdadeiro ou não ser fiel com as pessoas, isso é uma coisa que magoa. Porque muitas vezes a gente faz pelas pessoas, a gente não faz pensando em receber nada em troca. Mas essa questão da parceria, da fidelidade, é uma coisa que magoa muito as pessoas. Porque às vezes a gente se dedica a elas, mas a gente não tem esse retorno dessa questão parceria e fidelidade. Fidelidade enquanto, não digo de relacionamento, eu digo de companheirismo mesmo, claro. Das pessoas hoje, elas serem mais assim, como que eu posso te dizer? Ver o mundo de uma forma assim, de você ser verdadeiro com o seu próximo, de você amar ele de uma forma assim, mais fiel, mais assim, coração. Com não, certeza. Deixando toda a superficialidade de lado. Com certeza. Acredito, totalmente acredito, concordo contigo. Acho que tem um ponto bem, um ponto específico. As pessoas, quando a gente, quando as pessoas, como que falo, reagem de uma forma, a gente não esteja à espera, uma forma sem ser muito legal, acho que isso afeta um pouco a gente. Sim, a gente faz para o mundo sem pensar em um retorno. É verdade. Porém, às vezes, se você olha para aqueles que você mais fez, talvez é o que você menos recebe de retorno, né? Isso é pura verdade. Então, assim, e mesmo assim, não devemos mudar a nossa essência de ser, porque isso aí, essas pessoas estão em fase de evolução também. É um crescimento próprio delas. Com certeza. Isso acho que é um ponto importante. Acho que quando a gente também entende que, né, que às vezes elas não... Pronto, às vezes não podem ser um erro delas, é porque não aprenderam a lição ainda. É só porque, né, às vezes não é... Isso, exatamente, exatamente. A gente tem que ser compreensivo também, mesmo exatamente. Estando machucados, alguma coisa, tem que entender que a pessoa não tá no ponto ainda, então a gente tem que também compreender isso também. Não é fácil, mas é verdade. É um progresso. Mais uma pergunta, vamos lá? Vamos. Ok, antes da próxima pergunta, se você pudesse definir Mato Grosso, o estado de Mato Grosso, em uma palavra, somente uma palavra, qual seria? Qual seria? Só uma palavra, Mato Grosso. Acolhedor. Ok. Vamos lá, próxima pergunta, Lígia.
Na sua opinião, qual que é a... na sua opinião, o que é o dia perfeito, na sua opinião? O que seria um dia perfeito? Dia perfeito? O dia perfeito é a família. É tanto dia perfeito é o dia que você está com a família, estão todos reunidos, você pode demonstrar todos os seus sentimentos de amor, carinho, está todo mundo junto, é o dia perfeito. Ótimo, concordo contigo. Vamos lá, mais uma pergunta, Tô fechando meu dia de gravação com chave de ouro. Você é minha quinta convidada do programa hoje. Oh, que maravilha! E a primeira em português. Que maravilha! Fazer sorte. Lígia, a próxima pergunta é: o que que o dinheiro significa para você? Define o dinheiro para você. A definição do dinheiro para você. Dinheiro é uma coisa que ele não é ruim, ele é uma coisa salutar. Nós precisamos dele. Uh-huh. Mas não é tudo na vida. Talvez você deixar de fazer coisas que você goste por conta só do financeiro não vale a pena, porque talvez você pule fases, etapas da vida. Então, assim, dinheiro é muito bom, porém não é tudo. Concordo contigo, plenamente. Acho que é necessário, o dinheiro é necessário. E a gente, sim, é bom, é necessário, mas... As pessoas, às você vezes, não têm... precisa, a sua vida, você não vai... Por exemplo, eu que tenho as crianças agora tão pequenas, né? Uhum. Eu me abdiquei esse período agora, porque houve a necessidade, né? Então, claro. Assim, de estar com eles agora, eu volto pro mercado de trabalho futuramente. Então, O dinheiro não é tudo. Não, e as pessoas pensam também, às vezes as pessoas têm não sei, um medo, mas as pessoas não falam assim, ai... Dinheiro não é ruim, não é, dinheiro é necessário, a gente tem que saber que dinheiro é uma consequência, né? É uma consequência, então assim, as pessoas às vezes têm que falar, dinheiro não é tudo. Eu sei que não é tudo, mas dinheiro é necessário, é uma coisa boa, dinheiro não é uma coisa, não é uma coisa boa se você saber usar, da forma como você usa também, né? Eu acho que isso que é importante. Mas a gente não pode ter vergonha ou medo de falar, não, dinheiro não é bom. Não, dinheiro é bom sim, as pessoas têm que saber, né, usar e lidar com ele, não é uma coisa negativa. Exatamente, é uma consequência, isso mesmo. Vamos lá, mais uma pergunta, Lígia, pro Mato Grosso. É Lígia do Mato Grosso, vamos lá. Ok, vamos lá, mais uma pergunta, Lígia. Se você não fosse você, você gostaria de ser você? Se eu não fosse eu, se eu gostaria de ser eu? Sim. Eu acho que eu gostaria sempre de ser eu mesma. Eu me amo. Eu acho que isso é uma pergunta, é bem interessante essa pergunta, porque no final do dia quer dizer que você tá feliz com você mesmo. Eu, por exemplo, se eu não fosse eu gostaria de ser eu mesmo, porque eu acho que eu gosto de ser do jeito que eu sou, com os meus erros, meus positivo, negativo, as coisas que eu aprendo, eu acho que os pontos de vista, eu acho que se eu não fosse eu gostaria de ser eu, porque eu acho que eu gosto de, né? Eu diria o seguinte, William, que eu estou amando o que eu estou me tornando. Nossa, legal isso, bem profundo, é verdade. Entendeu? Eu também. Eu estou amando o que eu estou sendo agora, porque estou vivendo agora, né? Claro. A gente não sabe de nada amanhã, depois, mas é um amor assim por você. Você ame-se enquanto ainda existe um dia para você. Com certeza. E você tem que aprender a amar aquilo que você está se tornando. É algo bom. Eu acho que eu melhorei muito em tudo na minha vida. Uhum. Com certeza. Muitas coisas vão evoluindo, crescendo. Com certeza. E a gente temos que ser generosos e entender que a vida é um aprendizado. A gente aprende cada dia, a gente olha. Quantas vezes, quando eu faço alguma coisa errada, ou fiz alguma coisa errada, eu olho para trás e falo, foi necessário para me tornar a pessoa que eu sou hoje, então tudo conta. Eu acho que tudo Exatamente. Conta. Exatamente. É, tudo conta. Isso mesmo, foi necessário. Você falou tudo, foi necessário. Às vezes existem algumas coisas que nós passamos na vida que é necessário. Com certeza. A gente só vai entender isso no futuro. Com certeza. Tá gostando do programa até agora? Muito bom, muito bom. Eu não imaginava que fosse assim o programa. Tá vendo? É bem, tá de é bem, parabéns. É bem descontraída, é bem divertida. É uma conversa de amigos, é autoconhecimento. É tipo uma sessão de conhecimentos, de trocar bem ideias. Legal.
Mais uma pergunta, vamos lá. Mais uma pergunta, vamos lá. Vamos lá, Lígia, mais uma pergunta para você. Vamos lá, deixa eu pensar em português. Me fala qual foi sua melhor férias e por que você acha que essas férias foram as melhores? Ou foi a melhor? Minha melhor férias? Eu acho que a minha melhor férias, na verdade, ela foi tão pequena, mas foi muito bom, porque foi com meus filhos, meu marido e meus pais. Foi, assim, um momento que a gente se divertiu em família. E onde foi? Foi no ano passado, mais ou menos, se eu não me engano, foi em outubro ou setembro, já vai fazer um ano isso. Nós fomos aqui no Mato Grosso mesmo, no Malai, no resort. E havia um campeonato de pôquer, que meu marido gosta muito de participar, né? No ano anterior, ele havia participado e ganhou em primeiro lugar. E aí nós resolvemos ir novamente, mas aí nós resolvemos ir em família. Na verdade, eu tenho até que incluir aí, que também foi minha sogra, meu cunhado. Claro. Assim, foi um momento em família, foi muito divertido, muito prazeroso. Foi uma, assim, uma mini férias que todo mundo aproveitou aquele momento. E foi muito bom porque meus pais estavam juntos e eles mereciam esse momento também. Ah. Foi bem legal. E meus filhos se divertiram muito porque eles gostam muito de lá, né? Legal. Então foi perfeito. Próxima vez que eu for ao Brasil, eu quero conhecer esse lugar aí. Quero conhecer a próxima vez. Olha, é maravilhoso, fica na Chapada, né? Apesar agora, infelizmente, a gente tá com as queimadas, não tá legal, né? Assim, a paisagem, mas o lugar é lindo, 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 vale a pena. Não perde pra nenhum outro resort no Brasil. Nossa, nossa. Mato Grosso, o grande Mato Grosso. Mato Grosso, isso mesmo. Vamos lá, Lígia, mais uma pergunta, vamos lá. Vamos lá, mais uma pergunta, Lígia. Vamos ver. Se você trabalhasse no circo, qual seria o seu... fala caráter? Qual seria o seu personagem? Vou perguntar... Meu personagem? Eu acho que seria o palhaço. Deixa eu fazer isso. Deixa eu fazer. Eu estou muito séria agora na entrevista, mas eu tenho um pouquinho de palhaço. E por que você queria ser um palhaço? Por que você escolheria um palhaço? Por quê? Ah, eu acho que o palhaço, ele é uma pessoa que ele traz alegria. Ele diverte as pessoas. É verdade. Ele tá ali naquele momento ali que ele vai fazer alguma coisa que vai agradar o coração de alguém, vai alegrar o coração de uma pessoa. E das crianças também, né? É verdade, é verdade. E quando você vê um palhaço, assim, hoje quando a gente cresce, a gente olha um palhaço, a gente vê que não é uma profissão fácil, né? Trazer alegria para as pessoas não é fácil. Eu acho que a pessoa tá, quem tá se divertindo, acho que não consegue ver, né? Deve ser um trabalho bem, bem difícil, bem assim. Está na alma também, da pessoa. É verdade, deve ser gratificante. É um dom, né? Ele sabe, assim. Ele olha para aquela pessoa, ele vai conseguir tirar o riso daquela pessoa naquele momento, naquela hora. É verdade, é verdade. Lígia, vamos para outra pergunta. Vamos lá. Vamos lá. Ai, tô feliz agora de ter você como a primeira participante do programa. Que legal. Nossa, que delícia. Feliz, ainda bem que você falou. Não, vamos fazer. Ainda bem que você falou. Agora eu tô super feliz que a gente tá aqui fazendo. Lígia, antes da próxima pergunta, me fala qual que é a grande diferença entre você e a Lídia. São gêmeas. Entre eu e a Lídia, que nós somos gêmeas. Qual que é a grande diferença mesmo, assim, que você sente, que você vê? Eu acho que a grande diferença nossa é a aparência. Porque a gente... nós não somos idênticas, né? Deixa claro isso. Uh-huh. Mas, assim, a gente segue uma quase que uma mesma linha de pensamento. Nós somos duas irmãs, assim, que a gente é muito parceira uma da outra, apesar que ela tá longe também, né? Uhum. Mas, assim, a gente tem uma visão, as profissões são diferentes, né, entre aspas, sim, a biomédica, mas eu sou farmacêutica, mas as duas é da área da saúde, por isso que eu falo assim, não foge muito, né? Uhum. Então, assim,
Eu acho que a grande, grande diferença seria a aparência mesmo, porque a gente tem uma comunhão muito próxima da outra, assim. É interessante você falar isso, porque eu lembro que, claro, eu conheço você dos meus 12 anos, 13 anos, e muita gente sempre não sabia um erro, ah, quem que é Lígia, quem que é Lídia, mas eu nunca tive isso. É engraçado que eu sempre soube quem que é a Lígia e quem que é a Lídia. Sim. Até minha mãe, às vezes, ela fala bem assim, olha, eu vi a Lídia com o filho dela. Eu falei, não, mãe, é Lígia. Então as pessoas confundem. E é engraçado você falando isso agora, porque eu nunca confundi. É uma coisa assim que eu nunca confundi entre vocês duas, é o nome. Quando, acho que quando a primeira vez que eu fui apresentado, que me falava, não, essa é a Lídia e essa é a Lígia, foi ali o momento pra mim. Eu nunca tive nenhuma dúvida de chamar uma. Eu nunca errei também, não sei se você reparou, mas eu nunca errei no nome também de vocês. Não, eu sempre chamei Lígia e Lídia, foi sempre bem. Vamos lá, mais uma pergunta, vamos lá. Me fala três coisas que você gostaria de ser lembrada. Três coisas que eu gostaria de ser lembrada? Sim. Por, você diz assim, por mim? É, coisas assim, que você, quando você for para um outro, né, outros, vamos dizer como fala, outro... Quando você for embora desse mundo, qual, três coisas que você gostaria de ser lembrada? Que as pessoas lembrassem de você. Ah, eu acho que eu gostaria que as pessoas lembrassem de mim como uma pessoa alegre. Uhum. É, a parceira que eu sempre fui de todo mundo. Aham. Né? E o que mais? A terceira? A terceira, eu gostaria que eles lembrassem que a gente só vai pro outro lado, mas a gente continua mais vivo do que a gente imagina. Isso é pura verdade. Concordo contigo. Lígia, vamos lá, mais uma pergunta, vamos lá. Vamos lá, outra pergunta. Ok, se eu fosse perguntar agora para os seus melhores amigos, vamos dizer, os seus melhores amigos no geral, para definir você numa palavra positiva e uma palavra negativa, qual seria essa definição? Seus amigos, em relação a você. Dos meus amigos? Em relação a você. Em relação a mim, muito parceira, mas também muito brava. E... Ah, é? Então negativo seria muito brava. É, uhum. Tá bom. Vamos lá. Eu acho que sim. No geral, você acha? Eu, pra ser sincero contigo, eu acho que uma negativa. Eu não consigo ver você brava. Acho que eu nunca vi você brava. Como é que você foi sempre tão querida? Eu acho que, eu particularmente acho que no negativo, acho que seria um pouco fechada demais, eu diria isso. Mas é isso que as pessoas, às vezes, no meu olhar, assim, no trabalho, no dia a dia, as pessoas podem pensar, nossa, ela é muito brava, mas não é. Não é. Quem conhece bem sabe que não é. Lígia, vamos mais lá, outra pergunta, vamos lá. Tá, vamos lá. A próxima pergunta é, qual que é a tarefa de casa que você não gosta de fazer mesmo? Aquela, a pior tarefa de casa? Lavar louça. Isso eu nem penso, detesto. Por quê? Lavar louça. Por quê? Ah, eu não gosto. Me pede pra fazer um almoço maravilhoso, um doce muito bom, mas lavar a louça é a pior parte. Se tiver alguém que eu faça, eu adoro. Vou falar uma coisa pra você. Eu, por acaso, eu gosto de lavar louça. Não sei por quê. Eu acho que é porque eu não cozinho bem, mas eu sempre fui na casa de pessoas pra cozinhar. E eu, quando eu lavo a louça, eu vejo como uma terapia. É engraçado isso. Então tá fechado. Quando a próxima vez que você vier pro Brasil... Combinados. Eu cozinho e você lava a louça. Combinadíssimos. Lígia, vamos lá. Mais uma pergunta. Vamos lá. Ok, mais uma pergunta. Vamos lá, Lígia. Boa. Qual que é a maior diferença entre você e o Kalê, seu marido? A maior diferença entre eu e o Kalê? Personalidade? É. Eu acho que eu sou ligada nos 220. E o Kalê, ele é uma pessoa muito tranquila pra tudo. Ele, pra, tipo assim... ele é o 110 da casa, entendeu? Entendi. É verdade. Essa é a maior diferença. Ele é muito calmo. Uh-huh. É justamente isso que, é o que faz assim, que a gente seja os parceiros assim, muito amoroso, muito tudo, né? A relação de longos anos.
Claro. Justamente pelo fato eu ser mais elétrica e ele ser mais calmo. É aquela, bem aquela questão, os opostos se atraem. Com certeza. Né? Aí a gente casou essa união perfeitamente. Com certeza. Ligia, três perguntas. Faltam três perguntas para acabar, tá bom? Vamos lá. Tudo bem. Eu tô falando meio estranho. Eu tô falando meio estranho. Não, tá certinho, é isso mesmo. Vamos lá. Ok, Ligia, vamos lá. Mais uma pergunta para você. O que que te faz mesmo bem brava? Você ficar bem brava? O que me faz ficar muito brava? Eu acho que eu estou numa fase zen, então eu tenho dado menos importância para coisas pequenas. Então eu acho que ultimamente, assim, eu tenho evitado, até por conta da gestação, que transmite tudo para a criança, claro, né? Claro. Ficar brava. Mas no geral, o que tira a sua, vamos dizer, sua paciência, assim, você fica um pouco mais... Me tira a paciência? No geral, assim, mesmo... Você fez uma pergunta lá atrás e eu respondi mais ou menos sobre isso, das pessoas não serem corretas. Tá bom, sim, isso é uma resposta boa. Das pessoas não serem corretas, isso é uma coisa que me tira do meu salto, entendeu? Assim, mas... Tira e não tira ao mesmo tempo, porque eu não desço dele. Ele tá ali em cima, ele tá quase caindo, mas não cai nunca. Mas não cai. Ela balança, mas não cai. Balança, mas não cai, é verdade. Ligia, duas perguntas, vamos lá. Ok, vamos lá. Me fala de um filme que você pode assistir sempre, sempre, sempre e nunca cansa. Não tem aquele que você sempre, quando você sempre vê, de vez em quando, assim, dá vontade de ver. Errei, você falou isso agora, eu lembrei. Tá vendo? É um filme totalmente juvenil. Uh-huh. Você vai morrer de rir. Vamos lá, então. Qual? Vamos lá. A Saga Crepúsculo. Já assisti de trás pra frente, de frente pra trás e... Todos eles. Toda vez que tá na televisão eu assisto. Já assisti todos. Eu também. Eu não assisti, como vocês, de trás pra frente, tudo, mas eu assisti pelo menos uns. Assisti, vamos dizer, não todos, mas pelo menos tem uns que eu assisti duas vezes, assim, um ou outro, mas. E tem também os filmes do 50 Tons de Cinza, que eu também já assisti várias vezes eles também. Todos eles. Eu não assisti. Já assisti no cinema, já... porque canal acaba sem falar. É do Christian Grey. Aquele do sexo, sobre sexo, sexualidade? É isso ou não? Não. É, mais ou menos. Tem um pouco de tudo, né? Entendi. Mas é aquele bem assim, um pouco de sadomasoquismo. Ele até foi um pouco censurado, esse filme, tudo, sim, mas... Sim. Mas já sei qual que é. Já sei. Sabe, né? Não cheguei a vê-lo, mas sei que foi bem... Ele foi bem... Eu já assisti, eu já li os livros, né? Uh-huh. E também já assisti o filme, porque direto passa... sequência deles naquele Cinemax, esses canais aí sempre passa e eu acabo assistindo. Entendi. Ligia, última pergunta, tá preparada? Tô. Vamos lá então. Ok, vamos lá para a última pergunta para Ligia. Fala alguma coisa que você ganhou, uma coisa bem interessante que você ganhou e como você ganhou esse prêmio. Uma coisa interessante que eu ganhei, como eu ganhei? Isso. Uma coisa assim, marcante. Uma coisa marcante? Ai, Will, eu acho que tudo que eu ganho pra mim é marcante. Eu acho que se você ganhou algo é porque a pessoa lembrou de você. Com certeza. É como que eu posso te dizer, assim, aquela pessoa, se não é mesmo, tipo assim, mais ainda quando não é uma data comemorativa, mas se você ganhou algo, é porque a pessoa, tipo assim, em algum momento você foi importante pra ela e em algum momento ela lembrou de você. É um carinho, né? É um carinho. É um carinho. Então seria muito injusto, porque eu sempre ganho as coisas, eu sempre
Dizer assim, uma só. É tão bom sentir isso das pessoas. Então, é, assim, não tem uma só, são várias. Eu acho que a sua resposta seria aqueles presentes sem esperar. Com presentes inesperados. Exatamente, exatamente. Isso mesmo, acho que são os presentes maiores. Se você o recebeu, é porque aquela pessoa em determinado momento pensou em você de forma carinhosa. É verdade mesmo. Ligia, não é o final ainda, o que eu vou fazer agora? É, eu vou te falar algumas palavras e você fala só uma coisa que vem na sua cabeça. Primeira coisa, tá? Um pensamento rápido. Tá. Tá bom? Vamos começar com vida. Vida. O mundo, a natureza. Ok. A família? Marido, filhos, pais, irmãos. Ok. Dinheiro? É bom. Ok. Amor? Calê. Sexo? Calê. Okay. Política? Política? Política é necessário. Ok. Religião. Religião? O espiritismo é uma coisa que te traz para o mundo. Ok. Medo. Medo de não viver o que ainda tem para viver. Ok. Amizade. Amizade? Todos são importantes. Todos. Um desejo. Um desejo. Desejo saúde. Um arrependimento. Arrependimento? Uhum. Nenhum. Ótimo. Agora, se eu tivesse em português, um sonho. Um sonho? Uhum. Eu acho que o sonho é os filhos crescerem, serem felizes. Uhum. Ok, vamos lá ver agora. Agora, vamos fazer de conta que eu vou encontrar o Calê agora para um café. E eu vou perguntar, Calê, fala qual que é a coisa mais bonita da Ligia, na sua opinião, e fala alguma coisa que ela precisa trabalhar para crescer mais. Fala uma coisa. O que ele falaria para mim, o Calê? De crescer ele falou, mais. Ele falou uma vez, no nosso chá antes da gente se casar, que o que ele mais admirava em mim era a determinação. Legal. Eu era muito determinada em tudo que... Se eu tinha um propósito de algo, eu ia até o final. Então, a determinação é algo que atrai. Minha determinação. E o que você acha que ele falaria? Ela precisa trabalhar nisso para que ela seja uma pessoa melhor. A teimosia, porque eu já tô trabalhando. Boa, boa, boa. Ligia, agora vou fazer o seguinte agora. Vamos jogar a Ligia e a Caixa Mágica e você pode me fazer uma pergunta, tá? Mas você tem a oportunidade agora de fazer uma pergunta pra mim. Qualquer pergunta. William, como é que você se sente ter passado por toda essa experiência de estar longe de todos nós? Eu vejo você assim, uma pessoa que você mudou totalmente a sua vida para melhor. Exatamente. Você conquistou o mundo, literalmente, estando do outro lado. Como é que você se sente hoje em relação a tudo isso? Olha, uma pergunta maravilhosa, Ligia. Uma pergunta que ninguém me fez, eu vou te falar agora. Eu me sinto feliz. Eu me sinto feliz porque, assim, é uma felicidade. É engraçado isso. Você me fez pensar agora. Você fez eu ir num túnel do tempo agora na minha cabeça. E é engraçado que é muito interessante essa pergunta, porque, assim, eu sou uma pessoa feliz. Eu acredito que tudo que eu passei, tudo que eu vou conquistando, que eu vou correndo atrás, eu acho que tudo... Eu olho para trás e falo, meu Deus. Primeiro, eu acho que sou a pessoa mais sortuda do mundo. Eu acho que quando eu nasci, Deus falou, meu Deus, esse menino, eu acho que eu devo ter feito muitas coisas boas em outras vidas, porque não é possível. Eu acordo de manhã, assim, eu só agradeço, assim, a Deus por tudo. Porque eu falo, meu Deus do céu, como que eu... Sabe como você sente uma pessoa especial? Sabe como você sente? Às vezes eu tenho até medo, às vezes. Eu falo, meu Deus, eu acho que... Então, eu tenho até medo de acontecer alguma coisa, assim, alguma coisa... sei lá, que eu não esteja à espera, porque é tudo, eu vejo a vida como uma perfeição, sabe? Claro, eu já passei por muitas coisas, assim, negativo, já fiz umas escolhas erradas, já fiz as escolhas certas, acho que a vida é assim, mas quando eu olho, quando eu coloco tudo numa balança, eu me sinto a pessoa mais feliz do mundo, assim, Ligia, a pessoa que, eu acho que, nossa, as pessoas... Você tem noção do que você se tornou?
E como você é exemplo para algumas pessoas? É engraçado falar, eu não vejo assim como exemplo, mas eu vejo assim que uma vez um primo meu que é mais novo que eu, ele falou bem assim para mim, eu sou uns 10 anos mais velho que ele, e uma vez, uns anos atrás, ele disse para mim: William, eu vejo você como um espelho. E quando ele falou isso para mim, eu falei: meu Deus do céu, sabe quando você não tem a noção dessas coisas, assim? Mas é engraçado você falar isso, minha amiga, porque assim, eu não me vejo, assim, eu sou bem, bem tímido dessas coisas. Eu não sei lidar com cumprimentos. Eu não consigo me, sabe? Eu fico meio. Se eu pudesse agora me fechar aqui agora, assim, eu me fechava, porque assim, eu não consigo me lidar com cumprimentos. Eu entendo, assim, eu acho que o que eu me defino é uma pessoa. Eu acho que quando você é feliz, quando você se gosta, sabe? Eu acho que essas pessoas, elas não precisam nem te conhecer muito bem. Por exemplo, se eu te contar pra você, tem pessoas que às vezes chegam perto de mim e fala coisas pra mim que eu falo: meu Deus do céu, gente, será que é estranho? Uma vez, eu tava na academia uma vez, uns anos atrás, e você vai na academia, assim, às vezes, você não, tem uns personal trainers lá, né? E você não conversa com eles, mas quando eles te vê, você fala oi, tchau, sabe, assim, vagamente. Uma vez eu fui trocar de roupa e esse personal trainer chegou, assim, aí eu peguei ele, eu nem sabia o nome dele, já vi ele várias vezes, assim, no, né, muitos anos naquela academia, e ele falou bem assim pra mim, ele olhou pra mim e falou bem assim: você é uma pessoa boa. Até arrepiei agora falando. Aí eu falei bem assim pra ele. Eu não sabia o que eu falava, porque assim... Aí ele falou bem assim: olha, eu não conheço você, eu não sei o seu nome, mas eu sinto as pessoas. E você é uma pessoa boa. Olha, Lígia, eu olhei pra ele e eu sabia que... Ó, tô arrepiado agora. Eu não sabia nem o que eu falava, porque assim, sabe? Era um cumprimento tão assim, genuíno, e eu não sabia o que eu responder, porque assim, eu só falei obrigado. Porque assim, eu não sabia o que falar, porque ele me colocou numa situação, sabe? Quando uma pessoa... Então, assim, tem outros exemplos também, de pessoas assim, que eu não conheço, que eu convivo, que não me conhecem muito bem, não conhecem o meu dia a dia, e se expressa de uma forma tão assim, carinhosa comigo, que eu falo: meu Deus do céu, eu acho que isso pra mim é quando eu falo que eu sou sortudo, é por isso. Porque as pessoas se... referirem a mim como um carinho, como uma coisa assim que eu não... Eu vou te contar um segredo agora. Desculpa te interromper. Não vai ser segredo mais, vai ser agora todo mundo. É isso que eu ia falar, mas agora não vai ser mais segredo. Mas eu, em várias situações que eu precisei conversar com outras pessoas, eu citei você como exemplo. Ai, que bonitinha, que bonitinha. Eu sempre disse para as pessoas que você foi uma pessoa assim que você... saiu de um estágio da sua vida e você lutou pelos seus sonhos e pelas coisas que você queria de uma forma muito responsável, de uma forma assim que você passou por experiências talvez que não foram boas, um outro país, um outro idioma, entendeu? Várias coisas, mas que você venceu. Hoje você é uma pessoa que você se encontrou, está fazendo o que você gosta. E você não tinha condições para isso. Então, muitas vezes, as pessoas precisam lutar e acreditar naquilo que elas querem. Com certeza. Para chegar a ser o que elas querem. Então, quando a gente vê o sucesso de alguém, não é por acaso. Ai, que bonitinho. Eu vou chorar agora. Não chora, não. Mas é verdade. Chora, eu falo para você, minha amiga. É assim, eu falo para você. Eu acho que em outras vidas eu devo ter feito assim, alguma coisa assim, muito boa. Porque assim, olha... Não em outras. Você tá fazendo agora, William. Não vi por esse lado também. Não vi por esse lado. Mas assim, Lígia, falo uma coisa para você. Esse projeto que eu tô fazendo agora, se você ver... O que as pessoas mandam pra mim, assim, depois de uma entrevista, se você vê as mensagens que elas mandam pra mim, você não acredita. Eu falo: meu Deus do céu, elas não me conhecem. E eu só convidei pra fazer uma entrevista, e depois elas mandam uma mensagem pra mim, assim, de vídeo, e fala: William, eu não sei porquê, mas eu te vi pelo uma vez só, mas eu poderia contar todos os meus segredos. Eu me senti tão à vontade contigo. Então, assim, isso pra mim que é que eu falo que eu sou uma pessoa de muita sorte, porque as pessoas, elas se identificam de uma forma ou outra, entendeu? Então, eu acho que é... Respondendo a sua pergunta, para não ir muito à volta, assim, abrangente, eu acho que eu sou uma pessoa, eu acho que é feliz. Felicidade seria a palavra que me definia, assim, tudo, porque eu claro, não sou, né? Quem diz, você é feliz com tudo que você conquistou. Não só isso, mas o meu dia a dia. Às vezes eu acordo também, assim, claro, às vezes, sabe, quando a gente acorda, assim, não meio, né, muito bem, mas assim, passa, é rápido, entendeu? Vem e passa. E depois, assim, eu me encontro, depois não precisar de novo, eu falo: gente, é só momentos, entendeu? São momentos que a gente tem, que é normal e necessário, e todo mundo precisa. Mas, nossa, você me fez agora ir num túnel, assim, bem profundo, assim,
bem legal, obrigado. Mas também vindo de é você. É por isso que estava reservada a minha entrevista. Tá vendo? Tinha que ser a primeira, tinha que ser a primeira para chegar assim mesmo, assim, com uma chave de ouro. Chegar assim. Chegando. Isso mesmo, chegar chegando, isso mesmo. Ligia, então, antes da gente. Primeiramente, olha, agradeço pelo seu momento. Você está num momento agora tão assim, delicado, sabe? Assim, bem toda, sabe, num momento assim, bem especial, delicado, está numa preparação, né? Numa preparação. Mas mesmo assim, você foi lá e falou, não, eu vou, quero fazer contigo. E eu tô feliz agora. Você me fez, olha, juro por Deus, quando eu mandei a mensagem, tava até começando já a arrumar as coisas para ir embora. Aí quando você me ligou, ele falou bem assim para mim, não, William, bom, eu quero fazer sim. E você me deu a liberdade de falar, não, a gente pode fazer depois também. Sabe? Falei, não, vamos fazer agora mesmo. E agora eu tô feliz que eu fiz, sabe? Tô feliz porque agora foi um momento, assim, mágico. E a primeira mesmo, a primeira convidada em português. Eu tô até meio perdido, assim. É perdido, mas, assim, vai entrar com chave de ouro. E obrigado mesmo, obrigado por esse momento, obrigado por se expor, contar, abrir um pouco sobre você, das perguntas, e ser sincera e real. Acho que isso que conta bastante. Mas, antes de você ir, se você, por favor, puder dividir uma mensagem, alguma mensagem positiva com todo mundo, seria legal. Olha, primeiramente eu quero agradecer a oportunidade, apesar de nós sermos muito amigos, né? Ah. Amigos, assim, você é meu padrinho de casamento, uma pessoa Verdade. Especial para minha vida. Verdade. Eu queria te dizer, assim, que as pessoas muitas vezes fazem coisas que mudam a vida das outras pessoas. Você disse que recebeu mensagem de pessoas de forma muito carinhosa, que poderia abrir a vida delas. Você tem um dom, aproveite ele. E eu desejo assim, que seu programa seja um sucesso. Ai, já está sendo. Já está sendo. Vai estar no mundo. E as pessoas vão conhecer um William que eu já conheço. Que bonitinha. Eu já conheço. E assim, não vou se arrepender. Deus está presente em tudo que a gente faz, quando a gente faz de coração. Ai, que bom ouvir isso agora. Nossa, essa foi pra mim. Essa mensagem foi diretamente pra mim. Desculpa quem estiver assistindo, mas essa mensagem foi diretamente pra mim agora. Eu falo mais uma coisa. Fica pra você. Fica firme e bem. Você vai ter um sucesso muito grande e a gente vai estar sempre juntos. Com certeza. Minha amiga, eu falo uma coisa pra você, me fez lembrar de uma coisa agora. Quando eu lembro algumas vezes que eu ligava pra você, falava bem assim. Falava, eu não tô muito bem, porque às vezes eu me sinto, eu não encontrei meu caminho, sabe? Lembra que às vezes eu mandava uma mensagem pra você? Você falava, meu amigo, você já encontrou já seu caminho. Eu lembro que você me dava umas palavras bem, bem legal. Mas eu falo uma coisa pra você, se você me perguntasse o ano passado, William, que você, como a gente sempre conversou, o que você queria ser, qual que é o seu... Eu não conseguia responder, mas isso que eu tô fazendo aqui agora é o meu caminho, é isso que eu encontrei. Agora eu sou a pessoa mais feliz do mundo que eu encontrei. Verdade, eu perguntei isso várias vezes pra você. Sim. E assim, e veio de uma forma tão inesperada, assim, que eu acho que você falou, quando você faz uma coisa com amor, quando você coloca o amor ali, deixa eu falar uma coisa pra você, eu poderia fazer isso 24 horas sem parar, porque eu fico tão feliz de comunicar com as pessoas, de contar com pessoas assim, que amigos e pessoas que eu não conheço, é gratificante. E é isso que eu quero fazer assim pro resto da minha vida. E todos os projetos que vão acontecer. Sucesso, muito sucesso. Vai ser, Deus abençoe. E amiga, obrigado pela entrevista, obrigado mesmo. Olha, tudo de bom pra você. Corra tudo bem lá no pátio, a gente vai ficando em contato, tá bom? Obrigado pela entrevista. Deus. Tá bom? Tá bom? Obrigado mesmo. Um abraço, prazer estar com você. Beijinho. Beijo, tchau, tchau. Beijo pra dona Hilda aí do lado, hein? Beijo pra ela. É. Tá bom. Tá bom, deixa eu desligar aqui então. Tchau. Beijo. Então, pessoal, gostaram da entrevista? Não esquece de dar um like, de compartilhar a entrevista e também não vão esquecer de se inscrever no canal, ok? Até a próxima e foi um prazer. Tchau, tchau.